Amados irmãos, Salve Maria Imaculada, bem-vindos a mais um Eclésia Santa, um programa que vai ao ar sempre às segundas-feiras, neste horário das 21 horas, onde meditamos sobre a Igreja Nossa Mãe e sobre nós, os seus filhos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E o verbo se fez carne e habitou entre nós. Que as almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Querido povo que nos acompanha aqui no nosso programa catequético Eclésia Santa, Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por estarmos juntos. Mais uma vez nesta segunda-feira. É 11 de setembro, né, Reginaldo? Isso. E você está bem? Isso mesmo, André, 11 de setembro. Graças a Deus, estou bem. A família está bem? Graças a Deus, tudo bem. Os filhos? O senhor está bem? Eu também estou bem. Já sarou? Já, estou bem. Já melhorou? Melhor. Mas tem alguma coisa que não sara, só melhora Vida de velho. <laughs> é assim a vida. Então, meus queridos, vocês estão vendo esse quadro bonito aí? A gente sempre sequestra lá do padre Paulo Ricardo. Eu peço a ele que desculpe de da gente usar sempre as imagens que ele também usa. É, traz para perto para nós, Reginaldo, essa imagem, se tiver jeito. Olha aí que beleza. O anjo de Deus anunciando a Nossa Senhora que ela ficaria grávida por obra do Espírito Santo e que daria a luz. O Emanuel, o Deus conosco. Isso é uma passagem muito linda do Evangelho de São Lucas, e a gente quando reza, faz lexo divina dessa, dessa passagem bíblica, meditando no Santo Rosário, este, este mistério, também no Santo Anjo, é maravilhoso meditar esse momento ímpar em que Nossa Senhora recebe a visita do anjo do anjo Gabriel, o anjo da grande comunicação, que lhe avisa que será a mãe de Deus, que ela vai conceber por obra do Espírito Santo. Este é o nosso tema nesta noite de segunda-feira maravilhosa que vamos meditar. Jesus Cristo foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria. É o que nós rezamos no Creio. E no número 456 do nosso catecismo, falando do Filho de Deus que se fez homem, nós vamos responder a esta pergunta que o mesmo catecismo faz, e ele mesmo responde: por que o Verbo se fez carne? Por que, que tinha que ser assim? Por que, que nosso Senhor teria que se encarnar? No seio da Virgem Maria. Por que, que já não viria direto? Ou nasceria de outra maneira? Como assim? Com o Credo Niceno-Constantinopolitano, salva. Uh, para a gente não esquecer, 381, respondemos confessando, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo. No seio da Virgem Maria e se fez homem. O catecismo traz essa citação do, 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 do Creio, que está no livro Denziger, número 150. O Denziger é um, é um volume que contém vários concílios, inclusive o Concílio de Trento, e vários documentos primitivos da Igreja. É uma preciosidade para quem. É, tenho o costume de estudar. Eu tenho aqui na minha biblioteca. Faz tempo que eu não uso, pois hoje a gente vai na internet e acha tudo. né? Então, se você está num lugar longe da biblioteca, você pode conseguir já pela internet esses textos. Mas é um livro valiosíssimo, o Denziger, pois traz reunido num volume muitos documentos preciosos. O que eu tenho está em espanhol, mas eu creio que existe já há muito tempo a tradução para o português. O verbo se fez carne para nos salvar, reconciliando-nos com Deus. Foi ele que nos amou e enviou seu filho como oferenda de expiação pelos nossos pecados. 1 João 4:10. Veja que esta palavra expiação ela é importante e não podemos deixar passar desapercebida. Cristo vem expiar os nossos pecados. O sofrimento do Senhor Jesus, a sua entrega, a sua dor é exatamente um ato expiatório, sua paixão pelos nossos pecados. Pois a bem da verdade. Deveria todos nós passar pela paixão de Cristo para recebermos o perdão dos pecados? Teríamos que passar por esta libação, por esta expiação pelos nossos próprios pecados? Mas, se por um homem veio o pecado, que trouxe a miséria da condenação ao mundo, por um homem veio também a graça. Nosso Senhor. Sozinho, no mistério do amor do Pai e do Espírito Santo, nos redime. Ele coloca a sua vida em expiação pelos nossos pecados. O Pai enviou seu Filho como Salvador do mundo. Ele se manifestou para tirar os pecados. 1 João 3,5 e lá na frente, no 3,16. Vai o evangelista João nos dar uma palavra pelos lábios de Jesus muito interessante. Deus amou tanto o mundo que ele deu o seu Filho único, para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. É exatamente em razão desta verdade que eu pessoalmente experimentei. Na minha conversão a Cristo, desde criança. É exatamente por causa desta verdade que eu estou aqui com você, meu dileto internauta, leigo, leiga, religioso, religiosa, sacerdotes, diáconos, enfim, todos vocês que estão aqui conosco são várias pessoas de diversos lugares, diversos estados. Também de outros países, onde nós temos os nossos queridos patrícios, nossos brasileiros, e nós formamos às segundas-feiras esta comunidade catequética nesse programa Nossa Eclésia Santa para meditar sobre os mistérios que nos movem, que nos salvam, que dão sentido à nossa vida. Se eu não tivesse experimentado esse poder restaurador de Cristo na minha vida, eu não estaria aqui. Estaria fazendo outra coisa, talvez estaria com a minha família, teria filhos, teria um lar, mas eu estou aqui porque Deus me chamou para estar aqui, para viver com vocês, filhos e filhas no Senhor, esta alegria. Da pertença a Cristo Jesus, nosso Salvador Divino. Ele é a razão de nossa vida. Agora o catecismo cita para nós uma passagem de São Gregório de Nissa. Nice. Belíssima, vamos prestar atenção. Doente, nossa natureza precisava ser curada. Decaída, ser erguida morta ser ressuscitada. Havíamos perdido a posse do bem. Era preciso restituí-lo a nós. Enclausurados nas trevas, era preciso trazer-nos à luz. Cativo, cativos esperávamos sem um salvador. Prisioneiros, um socorro. Escravos, um libertador. Essas razões eram sem importância? Não. Eram tais que comoveriam a Deus a ponto de fazê-lo descer até nossa natureza humana para visitá-la. Uma vez que a humanidade encontrava-se em estado tão miserável e tão infeliz. Ele pergunta: aliás, é uma pergunta. Era necessário que ele nos visitasse? esta humanidade que se encontrava em um estado tão miserável e tão infeliz era necessário claro que sim sem a encarnação de nosso Senhor Jesus Cristo não haveria a redenção esse é o caminho que Deus realizou para nós a gente vê isso no catecismo se o nosso pecado na carne na miséria nos colocou Fora do alcance da graça de Deus, nós não conseguiríamos unir a Deus. Então era preciso que Deus nos visitasse na carne para nos salvar. No número 458 do Catecismo, nós temos o seguinte ensinamento: O Verbo se fez carne para que assim conhecêssemos o amor de Deus. Foi assim que o amor de Deus se manifestou entre nós. Deus enviou Seu Filho único ao mundo para que tenhamos a vida por meio dele. De fato, Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho único para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu já havia citado este maravilhoso versículo de João 3,16. O Verbo se fez carne para ser nosso modelo de santidade. Tomai sobre vós o meu jugo e sede discípulos meus. Mateus 11, 29. Passagem linda, maravilhosa, que a gente reza com os deprimidos, com as pessoas sofridas, com os doentes. Mateus 11, 28 em diante, que é uma passagem maravilhosa. Diga de passagem também que foi a primeira. Citação bíblica que eu conheci na minha vida ainda criança. A nossa caminhada sobre a terra é uma caminhada pela santidade. Nós somos chamados à santidade, a sermos santos, como Deus é santo. A santidade deve ser o nosso alvo, o nosso foco, focar na santidade. Eu sou o caminho, a minha verdade e a vida, diz Jesus, ninguém vai ao Pai senão por mim, João 14, 6. O Pai no monte da transfiguração ordena. Escutai-o, Marcos 9, 7. O Pai, no, e de fato ele é o modelo das bem-aventuranças e a norma da nova lei. É Jesus que nos ensina: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Este amor implica a oferta efetiva de si mesmo em seu segmento. Aí você pode perguntar, mas como assim? Onde eu vou encontrar um embasamento prático dessa realidade? Na vida dos santos. É contemplando a vida dos santos que nós vamos entender a realidade deste mistério. Pois os santos viveram isso. Eles souberam derramar tudo de si para esse bonito segmento. O Verbo se fez carne para nos tornar participantes da natureza divina. Esta é a razão pela qual o Verbo se fez homem e o Filho de Deus, filho do homem para que o homem, entrando em comunhão com o Verbo, e recebendo assim a filiação divina, se torne Filho de Deus. Pois o Filho de Deus se fez homem para nos fazer Deus. O Filho unigênito de Deus, e aqui o Catecismo cita Santo Tomás de Aquino, nos querendo participantes de sua divindade, assumiu nossa natureza para que aquele que se fez homem Fizesse dos homens deuses. Palavra de Santo Tomás de Aquino, Aquinate, que nos ensina que realmente Deus veio ao nosso encontro para nos fazer deuses. Não deus, mas pequenos deuses. Santo Irineu de Lyon, ele vai dizer que o desejo de Deus é que nós subamos em santidade a um grau tão elevado de equivalência ao seu. Grau eterno de santidade. Deus nos quer nele. E a eternidade é isso. Viver eternamente com Deus será esse profundo mergulhar no mistério inefável, eterno, santo de Deus. Ah, mas o céu será que é uma monotonia? Não. É um dinamismo, é um amor que se derrama, que se reflui, é um amor que não termina. Eu sempre gosto de citar aquele exemplo do filho que fica muitos anos sem ver a mãe. Imagina quantas pessoas que estão nos Estados Unidos que há 10 mais anos não vêm ao Brasil porque estão ilegais e não podem ver seus pais. Depois de tanto tempo, você chega na casa do seu pai e da sua mãe, que há tantos anos você não os vê. A saudade é grande e você recebe aquele abraço e você não quer soltar. Você quer que aquele abraço amoroso, carinhoso, seja como que fosse eterno. É mais ou menos essa equivalência, mas isso é uma coisa muito pequena, muito incipiente que eu estou citando para fazer uma analogia, uma comparação com o amor eterno de Deus. Você abraçar Deus eternamente é um amor que não termina, um amor que não morre, porque nós vamos identificar com Deus que nós viemos dele. O no, a nossa alma não foi criada nesse mundo, não foi dada pelos nossos pais, foi Deus que nos criou. Então você volta a Deus. Nós temos esta saudade de Deus. As coisas de Deus nos fascinam, pois dentro de nós há uma saudade dele que precisa ser saneada. E este momento é quando, em Cristo, formos resgatados para sempre da nossa condição de escravos de nós. Do mundo e das coisas, para o abraço eterno de Deus. Os santos já vivem essa graça em razão das suas virtudes. O número 461 do Catecismo fala para nós da encarnação. Retomando a expressão de São João, e a palavra se fez carne, a igreja denomina encarnação o fato de o Filho de Deus. Ter assumido a natureza humana para nela realizar a nossa salvação. Um hino, em um hino a de São Paulo, a igreja canta o mistério da encarnação. Em Filipenses 2, de 5 a 8, haja entre vós o mesmo sentir e pensar que no Cristo Jesus. Ele existindo em forma divina, não se apegou ao ser igual a Deus, mas despojou-se, assumindo a forma de escravo, tornando-se semelhante ao ser humano. E encontrado em aspecto humano, humilhou-se fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. Filipenses 2:5-8. Na teologia, isso é chamado de movimento quenótico ou kénosis, que é uma expressão grega que fala da força do rebaixamento, de alguém que está no píncaro, nas alturas, e que, de repente, aceita ser rebaixado até as mais ínfimas realidades. Deus perfeito, Cristo, eterno Filho de Deus, eternamente presente na Trindade que não teve fim, não teve começo, não teve princípio e não terá fim. Ele se digna a assumir a nossa precariedade, a nossa doença. A nossa condição ínfima. São Paulo diz, ele se fez pecado por nós. Ele assumiu a humanidade deteriorada pela desobediência. O pecado original é o pecado da desobediência. Quando eu desobedeço, eu rompo a minha ligação com aquela pessoa que me dá vida, que me dá virtude e que eu desprezo que coisa tremenda a fé na encarnação verdadeira do filho de deus é o sinal distintivo da fé cristã este é o critério para saber se uma inspiração vem de deus de deus é todo o espírito que professa jesus cristo que veio na carne jesus veio na carne veio na nossa realidade mais ínfima de fechamento, na sarce, na carne. Esta é a alegre convicção da igreja, desde o seu começo, quando canta o grande mistério da piedade. Ele foi manifestado na carne. 1 Timóteo 3,16. Que maravilha, prezado e amado ouvinte, meditar estes mistérios no final deste dia cansativo dessa segunda-feira, hoje nós lembramos aqueles atentados fatídicos lá dos Estados Unidos, quando a mando de Osama bin Laden, os terroristas islâmicos destruíram as Torres Gêmeas e também jogou um avião em cima do Pentágono. E não foi maior o desastre porque outros aviões com terroristas, o exército, a força aérea conseguiu detê-los. Então a gente lembra também esse fato horrível porque tinha muitos brasileiros ali, povo nosso aqui, que estava ali a trabalho e que infelizmente tiveram um fim fatídico. Nós estamos no mês da Sagrada Escritura e eu recomendo a vocês a leitura do livro da, da Carta de São Paulo aos, aos Efésios, que é o livro que a igreja no Brasil fará sua meditação sobre esta carta maravilhosa durante esse mês. A estrutura da carta aos Efésios ela é descrita dentro de seis capítulos. Uma introdução com saudação, bênção, súplica. Depois tem uma parte doutrinal, que é do capítulo 2 até o capítulo 3, 21. Depois, uma parte parenética, né, sobre essa força de Deus que vem em nós, o Espírito que nos une, do capítulo 4 até o, o capítulo 6,20, que é o, ter, o término da, da carta. Que termina nos orientando sobre a luta contra o mal. É uma carta que, na verdade, é uma resposta a este mistério da encarnação de Cristo. São Paulo vai nos mostrar aqui a importância de vivermos, a, a beleza da nova humanidade, e essa nova humanidade. Ela foi inaugurada por Cristo já na encarnação do Verbo, que é Ele mesmo, o Logos do Pai, no seio virginal da Santíssima Virgem Maria. Então, nosso Senhor é que traz para nós todo esse novo paradigma da pessoa humana reconciliada, curada, libertada pelo poder da Sua redenção. Isso não tem equivalência em nada que nós podemos encontrar neste mundo. Isso é o mistério que nos salva. E assim nós vamos curando nosso coração com os mistérios de Cristo. E por falar na encarnação do Verbo, que nós celebramos de maneira muito viva no Natal, nós já estamos caminhando para o tempo da preparação do Natal. Tudo passa muito rápido nós já estamos caminhando para o meio do mês de setembro mês que vem o mês missionário passa rápido por causa da novena Nossa Senhora do Rosário Nossa Senhora da Aparecida e também Santa Teresinha e Santa Teresa d'Ávila e assim por diante nós vamos ver esse mês passar tão rápido e logo vem novembro a gente já começa ali com o dia de finados e o mês passa rápido e logo nós entraremos no tempo glorioso do Advento, que é a preparação da encarnação da, do Verbo, que nós celebraremos no Santo Natal. É bonito esse mistério, Reginaldo. Sim, Dona, aí é bastante. Na sua casa você vive bem o um Natal? Sim, é, é, sempre a gente procura ali reunir, né? Sempre juntos, né? A nossa família às vezes reunimos junto com a, a minha família ou junto com a família da minha esposa, mas sempre juntos. Você tem o costume de fazer o presepe em casa? Simplesinhos, mas fazemos. Você sim. tem o presepe? Sim. É. Seus meninos já são grandes, já são jovens, né? Mas sobretudo as famílias que têm as crianças agora é um tempo de a gente já comprar o presepe. Se deixar para comprar mais adiante fica muito caro. Foi o presente que eu ganhei do padre de Omar. O, ah, o padre Omar que te deu o presépio? Sim, foi ele que me deu de presente. Ele é um bom sacerdote, <laughs> graças a Deus. Nossos padres são maravilhosos, graças a Deus. Deus que abençoa todos eles. Então, minha gente, o nosso programa hoje ele é gravado, mas eu estou aqui escutando o programa e interagindo com vocês na no chat. Mas nós não estamos ao vivo por causa de viagem, complicações e... e Muita, muitas atividades, mas eu creio que você pode sentir bem com essa catequese. São coisas que nós já sabemos, mas as coisas de Deus precisam ser sempre é, repetidas para a gente aprender bem. Então obrigado a você que está conosco, você que está aqui na, no nosso chat e eu peço que vocês que ainda não se inscreveram se inscrevam no nosso canal. Pois esse canal, a, a, a finalidade primeira deste canal, e acima de tudo, é colaborar com a evangelização das pessoas, preparar almas para Deus. E a gente tem esta alegria de poder contar com a Santíssima Virgem e São José, que são os nossos intercessores. Patronos aqui do nosso estúdio, que nos assiste do céu, intercedendo por mim, pelo Reginaldo, que opera toda essa complexidade aqui da comunicação, e por você que se dispõe a escutar a Eclésia Santa às segundas-feiras. Muitos de vocês, às vezes, escutando, tomando lanche da noite, fazendo alguma coisa, é, professores que ficam aí passando coisas a limpo e escutando. A nossa catequese. Isso não tem preço para gente. Vocês de longe, vocês de perto, muito obrigado. Deus os abençoe sempre. E agora, Reginaldo, nós vamos fazer a nossa oração da liturgia das horas, as completas. Quem ainda não tem o seu é, aplicativo da liturgia, e liturgia, e Minúsculo, junto com L maiúsculo, liturgia. Está aí a, a descrição e é a logomarca, que é da Conferência dos Bispos. Está muito bem, já está tudo atualizado, as, a missa já está aí no formato do novo missal. Tem tudo nesse aplicativo, tudo que você precisa, orações, via sacra, rosário. Em breve nós vamos gravar o rosário, né, Reginaldo? exatamente o teu rosário sempre às 18 horas aqui no canal se Deus quiser usar no terço né a oração e, do Anjos e, e em seguida a meditação do texto meditação do terço e a gente vai contemplar os mistérios da Ida do, do e liturgia que são quatro volumes aqui eu estou com um volume são quatro volumes desses num aplicativo que você pode usar também onde a internet não funciona que você baixou o aplicativo, e está tudo ali. Você compra uma vez só e vale a pena. O José Luna, que é um grande amigo que coordena, que organiza isso com tanta dedicação, com tanta, com tanto zelo. É uma pessoa que a gente agradece por esse trabalho. Nosso aplicativo está maravilhoso, tem toda a celebração da missa, liturgia diária, tem o ofício Nossa Senhora, tem catequese de João Paulo II, de Bento XVI, nós temos os prefácios das missas, orações diversas, cantos também da tradição da Igreja, como adoro, te devote, de Santo Tomás de Aquino, a Bênção do Santíssimo Sacramento e muitas outras coisas. Então feitas estas observações, vamos colocar-se na presença de Deus, abrindo nosso coração. Para a oração de conclusão do Eclésia Santa. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Aleluia. Façamos o nosso ato reparador, nosso exame de consciência. Pedindo a Deus o perdão dos pecados, para bem celebrar os divinos mistérios. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Hino da noite. Agora que o clarão da luz se apaga, a vós nós imploramos, Criador, com vossa paternal misericórdia, guardai-nos sob a luz do vosso amor, os nossos corações sonhem convosco, no sono possam eles vos sentir. Cantemos novamente a vossa glória ao brilho da manhã que vai surgir. Saúde concedei-nos nesta vida, as nossas energias renovai. Da noite a pavorosa escuridão, com vossa claridade iluminai. Ó Pai, prestai ouvido às nossas preces, ouvi-nos por Jesus, nosso Senhor. Que reina para sempre em vossa glória, convosco e o Espírito de amor. O Salmo 85, oração do pobre nas dificuldades. Ó Senhor, sois clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. Inclinai ao Senhor vosso ouvido, escutai, pois sou pobre e infeliz. Protegei-me, que sou vosso amigo, e salvai vosso servo, meu Deus, que espera e confia em vós. Piedade de mim, ó Senhor, porque clamo por vós todo dia. Animai e alegrai vosso servo, pois a vós eu elevo a minha alma. Ó Senhor, vós sois bom e clemente, sois perdão para quem vos invoca. Escutai ao Senhor minha prece, o lamento da minha oração. No meu dia de angústia eu vos chamo, porque sei que me haveis de escutar. Não existe entre os deuses nenhum que convosco se possa igualar. Não existe outra obra no mundo comparável às vossas, Senhor. As nações que criastes virão adorar e louvar vosso nome. Sois tão grande e fazeis maravilhas. Vós somente sois Deus e Senhor. Ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei. Meu coração orientai para vós, que respeite, Senhor, vosso nome. Dou-vos graça com toda a minha alma, sem cessar louvarei o vosso nome. Vosso amor para mim foi imenso. Retirai-me do abismo da morte. Contra mim se levantam soberbos e malvados me querem matar. Não vos levam em conta, Senhor. Vós, porém, sois Clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. Tende pena e olhai para mim. Confirmai com vigor vosso servo, de vossa serva o filho, salvai. Concedei-me o sinal que me prove a verdade do vosso amor. O inimigo humilhado verá que me destes ajuda e consolo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Senhor, sois, sois clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. perdão. Leitura breve de Primeiro Tessalonicenses 5, versículos 9 a 10. Deus não nos destinou para a ira, mas para alcançarmos a salvação por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele morreu por nós para que, quer vigiando nesta vida, quer adormecido na morte, alcancemos a vida junto dele. Senhor, em vossas mãos eu entrego meu espírito. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu Espírito. Vós sois o Deus fiel que salvastes o vosso povo. Eu entrego o meu Espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu Espírito. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. Quando dormimos nossa, nossa mente vigia com Cristo. Nosso, Nosso corpo repousa em Sua paz. paz. Deixai agora vosso servo ir em paz, conforme prometestes, ó Senhor, pois meus olhos viram vossa salvação, que preparastes ante a face das nações, uma luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-nos, Salvai Senhor, quando, quando velamos. Guardai-nos também quando, quando dormimos, dormimos, nossa também mente vigia Cristo, Cristo, nosso, nosso corpo, corpo repousa em sua, sua paz. Oremos. Concedei, Senhor, aos nossos corpos um sono restaurador e fazei germinar para a Messa Eterna as sementes do reino que hoje lançamos com nosso trabalho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos concluir com a nossa antífona, a Santíssima Virgem Maria. Ela, que é a nossa mãe que cuida de nós, ela que recebeu o verbo no seu seio. Ó oh mãe do Redentor, do céu à porta, ao povo que, que caiu, socorre e exorta, pois busca levantar-se virgem pura, nascendo o Criador da criatura. Tem, tem piedade, piedade de nós e ouve suave... O anjo, anjo te, saudando te saudando com seu ave. Muito obrigado a cada um de vocês que passou esse quase uma hora aqui conosco meditando sobre aspectos profundos e relevantes da nossa fé. Desejo a todos uma semana de muita paz, de muita fé, muita paciência e muita oração. Convido os sacerdotes que estão conosco, os diáconos para abençoar o povo que está aqui na nossa live. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e de São José, venha sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Até amanhã cedo com o programa Oração da Manhã. E esta oração da noite, todos os dias, às nove da noite está no canal. E a oração da manhã, à meia-noite. Um bom repouso, um bom sono. O Senhor Todo-Poderoso nos conceda uma noite tranquila. E no final da vida, uma morte santa. Amém. Amém. De nossas fazendas e nossas cidades, nós iremos a ti nossas montanhas e nossas baixadas, nós iremos aqui. De nossas cabanas e pobres favelas, nós iremos aqui. De nossas escolas e nosso trabalho, nós iremos aqui.